Vazou, mano. Vamos começar mais uma aventura aí. Vambora, meu. Você tá com gordo aí. Eu comprei aqui, eu vou pegar e levei pra lá. Tá com a mão. Belinão tá aqui já. É isso aí. Nós dá uns 22 km de caiaque. Mais uns 10, 12 de selva. É isso aí. Nossa. Uns 12 quilômetros de selva, mais 22 de represa. Isso aí. Levando o caiaque aqui. Olha a coisa disso Isso aí. Desbravador. Selva. 22 quilômetros de represa. 22 km de represa, nossa. Mais 12, 13 quilômetros de selva. Vai ser show essa aventura. Eu já falei, eu Peguei, tá meio errado aqui já, né? chegando. Nossa, uma aventura. Sol. Mais uma aventura, olha. Mais uma aventura, nossa. Que relado aqui que bate aqui. Se liga, já peguei a maior. Ó, ó. Isso aí, ó. Isso aí. Vai. Vai vir lá. Tava assim deitado. Deitado tudo. Sai desse bico aqui. Tá bom, tá sossegado aqui. Tá mansinha a represa. Então beleza, pra andar de caiaque. Vamos nessa. Ele já tá desamarrando aí a parada. Vem com nós. Caiacão aí, Mistral da antiga. Vamos pegar essa represa aqui. Hoje tá beleza, tá mansinho. Vazia a represa. A última vez estava aqui em cima. Mano, sempre cegado, o Lucas casou. Então já tá no esquema Mas aqui. tudo cegado, caralho. Um parceiro nosso aqui. Recebe na rua, difícil. O Paulo que vai exigir o Paulo. Paulo ele tá andando de bike igreja, toda né? hora, né? Tá. Que da hora, mano. Casou também, mano. Casou? Casou. Tem uma menininha ele. Também quase morreu também. Vamos preparar aqui os bagulhos. Cheira doido também, né, mano? Oi, ele bateu de... Filmando o Moi aí. Lá no Areião, lá aquela vez, lá que ele bateu a jogue. É, mano. Bateu atrás do caminhão, mano. Você é louco. Quase cara. que morre, velho. Quebrou o osso aqui da face, mano. Você é louco. Caralho, essa via é muito louco. Que da hora, hein?
Vou colocar Cachaça aqui, é Mi? foda. Pior que Vamos eu nessa não aí, tenho cachaça, velho. Vou colocar o celular aqui. Celular, é. Beleza? Tomou ainda ali. Isso aí, nós tá partindo aqui, ó. Pegada. E nós tá perto da balsa, a balsa do Riacho Grande lá. O couro vai comer agora. Beirando as margens aqui. Suave. Sai. Tô caçando uns balão aqui no meio da represa. Na mata. E tinha uma boca ali. Tinha umas linhas ali pra trás. Você não vai dar uma olhada. Vamos nessa. Pra esquerda aí dele. Tô só margeando aqui. Depois o chicote vai estralar. Isso aí, ó. Balsa Riacho Grande ali. Dá um rolê pra cá. Bora lá, Cancheta e Estrada Velha. Nós achou um acampamento aqui de pescador, da hora. Bom acampar aqui pra pescar, hein? Isso aí. Chegamos numa ilha aqui, ó. O travessor lá, mas tá baixo ali. Caraca, que baixo. Secou pra caramba a represa, hein? Ali nós teve que atravessar a pé aqui, ó. Dali pra cá. Aqui ficava embaixo da água. Vamos mais pra lá ainda. Tem outra caminhada ainda pra lá. Opa, chegamos aí. Chegamos aqui no fim da linha. Agora é só selva. Caiacão aqui, vamos esconder ele aqui no mato. Aqui é o fim da linha. Daqui. Mas vai entrar aqui na picada aqui. Vamos bater um rango aí. Já tá tarde. E aí, vai fazer o que pra nós aí? Aqui é o fim da linha da represa Billings. Vamos chegar lá. Beleza? Vou bater o rango agora. Entrando a água da represa. Quanto que foi esse filtro aí? 100 pau. As impurezas. Fazendo um rango aqui. Joga um molho aí. Macarrãozinho na esquina. Vou jogar tudo. Não, tira um pouco. Já tem rango, né? Vou jogar tudo aí. Pega a colher aí. Derrubar o macarrão aí. Tá atrás de você aí. É assim. Ó, o macarrão aí, pô. Pega aí o macarrão. Joga aqui ou joga aí? Joga aí. Vou jogar aqui. Mesinho. Nossa da selva aí, ó. Tá vendo aí? Olha aí, ó. Vendo aqui 2 paletas. Isso aqui é importante, hein? Tá vendo? Aqui faz aqui, ó. Desmonta. Desmonta a parada. E vira a colher. Aí, colherzinha.
Aqui é um gato. Esse aqui é a última, hein? Ó, tá vendo? Da hora. Vou pegar um rango aí, galera. Fizer uma oração já, agora vai ficar só no rango. Daqui a pouco vamos pegar a selva, hein? Isso aí. Oi, selva! Aqui. Como é que tá? Aí já tá no esquema já. Tá bom já. Fixa. Olha, selva. Bota estrala. Um chazinho de boa. É, tem mais. Não sei quantos quilômetros aí de selva pra dentro aí. Vamos ver aí. Vai dar uma marca. E é selva mesmo, filho. Não é. É o fim do mundo. Fiz uma briga aqui já no esquema. Só arrumar a lona aqui já era. Minha Cux aí. Estou numa ilha aqui, ó. Chegamos aqui, ancoramos. Que da hora, hein? É bom pra pescar, hein? A ilha, Paulo! A ilha, Paulo! Olha, Da hora, hein? Bom pescar, hein? Caiacão lá.
Pereneira no esquema. Selva total. Viu? É facinho com coisa. Foi rápido aqui. Tá indo. Dá uma sopa ali agora. Pulseira. Vou colocar aqui, ó. Viu? mata.
catar na boca. Tá nas árvores aí. Eu acho que tá a boca, tá, né? Deve estar em cima das árvores, hein? Ó, a bandeira aqui. Caraca. Feitinha, quadriculado.
hora, hein? Vá! Devagar. Vá! Nós, maravilha! Deus deu pra nós! Na boca de um rio aqui, né? Na foz do rio, quer dizer. Caramba, passando meio da árvore. Caqueja já tá no esquema aqui. Fazer um chá. Aqui, ó. Já abre a represa. Show, né? Bom pra pescar, hein? Tranquilo, né? Olha lá. Tem uma galinha d'água ali. Da hora, hein? Vamos remar. Olha lá a galinha dela. Ficou bom, hein?